Vão as serenas águas do Mondego descendo mansamente, que até o mar não param, por onde minhas mágoas, pouco a pouco crescendo, para nunca acabar se começaram. Ali se juntaram neste lugar ameno, aonde agora mouro, testa de nove ouro, riso brando, suave, olhar sereno, um gesto delicado que sempre na alma me estará pintado. Nesta florida terra, leda, fresca e serena, ledo e contente por mim vivia, em paz com minha guerra, contente com a pena que de tão belos olhos procedia. Um dia noutro dia, o esperar me enganava. Longo tempo passei, com a vida folguei, só porque em bem tamanho me empregava. Mas que me presta já, que tão formosos olhos não os há? Oh, quem ali me dissera, que de amor tão profundo o fim pudesse ver em tal hora. Oh, quem cuidar pudera, que houvesse aí no mundo apartar-me-o de vós, minha senhora, para que desde agora perdesse a esperança e o vão pensamento, desfeito em um momento, sem me poder ficar mais que a lembrança, que sempre estará firme até o derradeiro despedir-me. Mas a maior alegria que daqui de levar posso, com a qual defender-me triste espero, é que nunca sentia, no tempo que fui vosso, quererdes-me vós quanto vos eu quero. Porque o tormento fero de vosso apartamento não vos dará tal pena como a que me condena, que mais sentirei vosso sentimento que o que a minha alma sente. Morei eu, senhora, e vós fiquei contente. Canção, tu estarás aqui acompanhando estes campos e estas claras águas, e por mim ficarás chorando e suspirando, e ao mundo mostrando tantas mágoas, que de tão larga história minhas lágrimas fiquem por memória. Coimbra é talvez, bom, a capital da língua portuguesa. Não sei se isso se pode dizer com desprimor para outras cidades onde também se fala um português magnífico, quer a versão europeia, quer a versão americana, designadamente no Brasil e em África. Mas Coimbra, por ter acolhido durante muitos séculos a única universidade do Reino e do Império, tem, em relação à língua portuguesa, uma importância simbólica muito forte. Aqui escreveram, aqui criaram os grandes nomes da língua portuguesa. Camões passou por Coimbra, seguramente, embora não conheçamos os contornos da sua passagem ou não os conheçamos de forma detalhada. Mas para além de Camões, Gil Vicente fez representar aqui as suas peças e aqui estudaram Almeida Garrete, essa de Queiroz, qualquer nome que queira hoje invocar como representando a expressão máxima e plena da língua portuguesa tem que envolver Coimbra. É nesse sentido que Coimbra é um ponto nevrálgico de criação e de expansão da língua e continua a ser.
ele herdou um sótão, um humilde sótão, que em tempos foi vida e obra de outro eterno aprendiz de poeta. Auto-exilado nos montes, adepto sereno da ilusão, da fantasia e dos baús, dos sonhos e dos castelos encantados. Algo existe em ti, algo que o tempo recusa mostrar. Algo existe em ti, algo que prova que Deus é criar. Então tu escolhes dois caminhos, ou se a fronteira não saber, uma lei que é para poucos, e tu tropeças na arte do teu ser. O que é viver, o que é sonhar, no nirvana dos loucos há. Enche o meu peito no encanto mago, o frémito das coisas dolorosas, sob as urzes queimadas nascem rosas, nos meus olhos as lágrimas apago, anseio asas abertas que trago, em mim eu ouço bocas silenciosas, murmurar umas palavras misteriosas que perturbam o meu ser como um afago, e nesta febre ansiosa que me invade, dispo a minha mortalha, o meu burel, e já não sou amor, soror, saudade. Olhos a arder em êxtase de amor, boca a saber a sol, a fruto, a mel. Sou a charneca rude a abrir em flor. Coimbra é um lugar de criação. Eu poderia ir mais longe e poderia dizer que Coimbra é também um lugar de utopia, ou se quisermos, de utopia criadora. E a literatura serve essencialmente para isso. A literatura serve como alternativa à vida factual. A literatura nasce do sonho, nasce do talento, nasce da vocação. E Coimbra, como cidade universitária que é, acolhe as pessoas quando as pessoas acreditam no sonho, acreditam na utopia. E nesse sentido, Coimbra foi sempre um lugar hospitaleiro para escritores, para criadores, para sonhadores. E a literatura envolve o sonho, envolve a utopia. Por isso, os grandes escritores de língua portuguesa passaram por aqui. Eu iria mais longe, eu diria que aqueles que não passaram têm pena de não ter passado.
Olha, lembro-me sempre daquilo que um professor e amigo que tive nesta universidade dizia em relação a Coimbra. Ele evocava alguém, cujo nome perdi, que dizia a propósito de Coimbra uma coisa muito simples. Coimbra tem visco. Visco quer dizer cola. Coimbra tem visco. Pretendia ele dizer com isto que o mistério de Coimbra, aquilo que Coimbra tem de bom não se explica por palavras, é inefável, é inefável. Há qualquer coisa no ar de Coimbra que propicia as coisas boas que cá têm acontecido ao longo dos séculos. Também propicia algumas menos boas. E por isso é inútil tentarmos circunscrever Coimbra através de palavras. Todas as palavras que possamos inventar para caracterizar Coimbra ficam aquém daquilo que Coimbra é, daquilo que Coimbra tem feito, daquilo que Coimbra há de continuar a fazer. Por isso não me atrevo, eu, que não sou criador, que não sou esteta, não me atrevo a tentar ir além daquilo que outros já fizeram. Há belíssimas descrições de Coimbra, há belíssimas descrições literárias e também iconográficas, e no entanto ficamos sempre com a ideia de que se trata de Coimbra por defeito. A plenitude de Coimbra nunca foi captada por ninguém. Da Babilônia, me criei lá em Atlântida. Já pisei na Lua, visitei Marte e Plutão. Pelo caminho das Índias, cheguei ao Oriente. Aprendi na Grécia a seguir sempre em frente.